check it. Yeah, yo, I'm on the scene leaning something like a pimp daddy. I'm getting papers, these haters, and they pursue it gladly. See, I remember back in fucking September, met this chick in December. We used to fuck in the winter, sticking dick in the end of this, sit the 40 with dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain, it's insane. She wanna be a video dame, but fuck it. That Prada Gucci be getting me loud of coochie. I'm hotter than Fada Lucci, with bottle with hotter groupies. They hate to send you with it. They ass, the ass, they famous at the clinic. The crabs, the crabs. It's like a fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand. To get away the itch, you be feeling in the shit. You trying to give it to me just to chill that bitch. Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sing. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrap the surface. Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops gon' sing. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrap the surface. Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really they say I'm hella dope. But in my city for really they saying hella nope. Look at my CD if needy, but that ain't hella dope. You needin' hella folk to pay and be outrageous. Skip a sycamore, maybe he can make you famous. Insane is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, the feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again, I'm dissonant. Step up in the party, did the shorty that was with me. Seen the blind chick sniffing Coca-Cola Britney. Gently, call me on my celly, wanna play like ring, ring, can I suck your dick today? Well, yes, you may, what's left to say? Caught a little jungle fever like a fucking OJ. Hey, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sing. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose. A nigga feeling fucked up sometimes. Hey, yo, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sing. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose. And can we scrap the surface? How a nigga feel sometimes, man. Yeah. What's the purpose? A nigga feeling worthless, man. Feeling fucked up in the game. Trying to maintain. Yeah. It's fucked up. I see you. Yeah. Yeah. A Avenida Paulista, inaugurada em 8 de dezembro de 1891 pelo engenheiro uruguaio Joaquim Eugênio de Lima, é um dos principais centros turísticos e financeiros da cidade de São Paulo. Se localiza entre a zona centro-sul, central e oeste e abrange vários bairros da região como Bela Vista, Consolação, etc. Foi a primeira via pública a ser asfaltada de São Paulo em 1909 e foi criada com o objetivo de aumentar a área residencial paulistana, que era mais distante das principais centralidades da época, e manteve esse perfil até meados da década de 1950. Entre os anos de 1960 a 1970, com as novas leis sendo aprovadas pelo governo, começaram a surgir grandes edifícios de escritórios, chamados espigões. Durante a mesma época, as ruas que eram destinadas aos veículos foram reduzidas em largura e foram criados os atuais calçadões. Em 1950, os casarões começaram a ser substituídos por condomínios e em 1970 estes passaram a não existir. A avenida atualmente possui diversos restaurantes, além de um dos museus mais importantes da cidade, Museu de Arte de São Paulo, ou abreviando MASP. Parques e praças também estão localizados na avenida, como Parque Trianon, Praça Oswaldo Cruz, Praça Marechal Cordeiro de Farias, etc. Além disso, vários consulados e bancos de diversos países estão inseridos na Paulista, como os consulados da África do Sul, Albânia, Argentina, Bélgica, Chile, etc. Os bancos são Banco de La Nación Argentina, Banco de Tóquio, etc. De hoje, a Avenida Paulista é frequentada por diversos tipos de pessoas com diversos interesses, que vão para trabalhar nos grandes bancos e escritórios estabelecidos na avenida, para passear e se entreter aos finais de semana, e também é um grande ponto turístico. A avenida é usada para diversos aspectos, assuntos financeiros, divertimento, passeio, comércio, passagem, etc. A Avenida Paulista estão presentes e atuam diversos meios de transporte. Lá está presente faixa de ônibus, onde diversos ônibus circulam durante o dia,
e muitos carros. Na avenida, também a ciclovia e quatro estações de metrô, a Paulista da linha 4 Amarela, Consolação, Trianon MASP e Brigadeiro da linha 2 Verde. Na Avenida Paulista, são praticadas diversas atividades econômicas. Diversos bancos estão estabelecidos no local, escritórios de diversas empresas, shoppings, lojas de roupas, livrarias, cinemas, lojas de comidas, feiras artesanais e bangalôs. Na Paulista também foram feitos diversos investimentos, como ciclovias, fios de eletricidade debaixo da calçada, grandes edifícios e calçadas largas, mais conhecidas como calçadões. A paisagem na avenida apresenta um aspecto muito urbano. Vários prédios altos comerciais chamados de espigões, grandes fluxos de pessoas e carros quase o tempo todo, várias travessias de ruas importantes. Definitivamente uma paisagem muito urbana. O poder público está muito presente na via, como por exemplo na lei que determinou que, de domingos, a avenida é fechada para carros, ou nos diversos espaços culturais implementados pelo próprio. Outra atuação é a ciclovia implantada no meio da avenida e a ciclofaixa que passa pela Paulista, presente nos domingos e feriados. No começo de sua existência, a Avenida Paulista houve um grande conflito a respeito do seu nome. No final da década de 1920, seu nome foi alterado para Avenida Carlos de Campos, em homenagem ao ex-governador do estado de São Paulo. Mas o povo não gostou, então o nome dela voltou a ser Avenida Paulista. Hoje em dia, também há um intenso conflito na avenida sobre seu fechamento para carros aos domingos e feriados, pois, após essa decisão, isso prejudicou diversos tipos de comércios, como cinema, estacionamentos e teatros. No caso do cinema, um representante, que preferiu não se identificar, diz que a queda no faturamento foi de quase 50% aos domingos. Isso também prejudicou muitos moradores da região, que usam diariamente a avenida para saírem e circularem com seus automóveis. Porém, por outro lado, é um ótimo programa para diversas pessoas, famílias e principalmente os mais novos. Segundo uma pesquisa da Datafolha, cerca de 80% de diversos jovens paulistanos de até 24 anos são favoráveis ao fechamento. Os que menos apoiam essa decisão são principalmente os mais velhos, acima de 60 anos. Cerca de 70% desaprova o fechamento aos domingos.